Ateliê na TV. Oferecimento Acrilex, Círculo, Feltros Santa Fé, Singer, Tecbond, Mega Artesanal, African Artesanato. Tudo bem, Regiane? Bom dia, bem-vinda. Bom dia, tudo bem, doutor? É a naninha pra gente abraçar ela e dormir com ela? É uma naninha, isso. Todo mundo tava me pedindo a naninha, então eu trouxe. E aí também queria falar que você sabia que o ano passado nasceram 2 milhões de bebês no Brasil? Ô, louco! Então, pra quem tá perdido na costura criativa e quer começar, eu acho que essa... É um nicho bom. É um nicho bom de bebê. Porque nasce uma criança, nasce uma avó, uma tia, uma madrinha, todo mundo querendo dar um presentinho. Então, a naninha é o carro-chefe, eu acho que... Fácil de fazer também? Fácil, fácil. Ótimo. Eu trouxe um passo a passo fácil para quem está começando já sair vendendo. Então, o que, que a gente vai precisar? A gente vai precisar de tricoline, aqui eu estou usando as da Le Bianco, e o bucle. Que também é um deles. Dá muito pra pelúcia, né? Sim, é. Então, eu vou deixar o molde disponível, tá? Eu vou mostrar pra vocês, ó. O corpinho. E aqui vai estar a cabecinha, as patinhas e a orelha. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é recortar esse molde e a gente vai passar pro tecido, tá? Então, aqui eu usei uma caneta fantasminha, que depois apaga. Então, as patinhas a gente vai cortar, vai riscar 4 vezes. Nós vamos riscar e costurar toda a volta e ela vai ficar assim, tá, doutor? Então, aqui são... De um lado o tecido, de um né? lado o tecido, isso. De um lado a tricoline e do outro o bucle, tá? Perfeito. Então, são 4, né? Dois bracinhos e 2 perninhas. Aí, a gente vai fazer pra orelhinha também. Aqui eu tô usando um tecido diferente, tá? Pra ficar mais bonitinho, o composê. O bucle, a tricoline, riscou, costurou. A orelhinha vai ficar assim. A gente vai rebater a costura. Aí, pra cabeça, aí na cabecinha a gente só vai usar o bucle, tá bom? Ó, 2 vezes, vai costurar toda a volta e ela vai ficar assim, ó. Aí, o que, que a gente vai precisar, doutor? De recortes de feltro. Então, eu usei um coraçãozinho pra fazer o focinho e usei 2 círculos pra fazer as bochechinhas da coelhinha. Não esquecendo, né, que os moldes estarão depois disponíveis Sim. no nosso site gratuitamente. Isso. Se quiserem me chamar no WhatsApp também, não tem problema que eu mando. Porque às vezes as pessoas ficam meio atrapalhadas na hora de... E aí aqui o corpinho, tá? O corpinho é a mesma coisa. Uma vez no bucle, uma vez no tecido. Então a gente vai riscar e depois eu vou ensinar como fechar. Aí a gente vai precisar pro laço... Uma tira de tecido, ela vai ter 80, essa tira aqui, ó, uma tira de tecido de 80 por 10, que aí a gente vai fechar, dobrar no meio só, vamos dobrar, e ela vai ficar assim, ó, que vai ser pro laço do pescocinho. Com uma graça, né, o lacinho. E pro laço da cabeça, a gente vai precisar de uma medida de 20... Aqui, ó, 20 por 10. A gente vai dobrar. Nós vamos costurar toda a volta, né? Deixando uma aberturinha. E depois, ó, a gente só vai franzir aqui, né? Depois, e o lacinho vai ficar assim. Aí, vamos lá. Aí, a gente vai precisar do enchimento também, tá? Então, eu já trouxe tudo meio adiantado pra gente não perder tempo. Então, o que, que a gente vai fazer com as perninhas e os bracinhos? Depois que a gente costurou, desvirou, a gente vai pegar um pouquinho de enchimento, mas é um pouquinho mesmo, tá, doutor?
E vamos colocar no fundinho aqui da onde vai ser a nossa... Deixa eu tirar aqui, ó. Isso é do pezinho, né? Do pezinho e dos bracinhos, ó. Tá vendo? A gente vai... Pode pôr um pouquinho mais. A gente vai só... Enquanto isso, os beijos não param de chegar, tá olhando aqui. A Vera falou que lindo, a Eliane curtindo, a Ivete também parabéns. A Cantinho falou que não tem o buclê, que quiser alguém fazer uma doação para ela. Beijo, ela faz doação lá em Palmas. A Sueli, só professora top, doutora Rosângela também. A turma de Santo André, a Mara, a Atelier, a Magali. Depois ela perguntou o preço de custo, depois eu vou pedir para a professora Suzana responder para você. É, já estou pensando na Páscoa, deram uma ideia de, ao invés de fazer a peça que seria para a Halloween, seria para a Páscoa também, um coelhinho, né? Uma outra ideia também. Legal. Pessoal de Santo André também, quem quiser mandar beijo para a Rejane, contar de onde estão acompanhando, que cidade estão assistindo, o que vocês acharam da Naninha também, é muito legal a participação de todos vocês. Então aí a gente colocou ó, aqui no embaixo, no fundinho, tá vendo? Né? No fundinho, ó. E aí o que, que a gente vai fazer? A gente vai dar um nozinho aqui, ó. Ó, tá vendo, Dotan? E aí a gente vai ter a patinha prontinha. Aí o que, que a gente vai fazer? A gente vai vir aqui no nosso corpinho agora. E aí nós vamos costurar. É, aqui na parte de cima a gente vai deixar uma abertura de uns dois dedinhos. Aí essas laterais aqui, ó, retinhas, a gente vai deixar aberta. E aí a gente vai costurar aqui a parte arredondada, essa parte arredondada e a parte de baixo. Então aqui, ó, vai ficar aberto. Por que que vai ficar aberto? Porque aí a gente vai vir aqui com a nossa patinha. E aí o que que a gente vai fazer? A parte do tecido virada aqui pro tecido e a parte do buclê virada pro buclê. Aí a gente vai vir aqui e vai encaixar a nossa patinha. Encaixou aqui, a gente vai, ó, acertar aqui direitinho, vamos pegar um alfinetinho e vamos fechar. Eu já fechei, eu já fiz isso nas outras três partes, tá? Então eu vou mostrar isso aqui agora pra vocês. Você viu que não tem muito segredo, né, doutor? Então, costurou. Aí nós vamos desvirar aqui a peça. E outra, com esse corpinho, elas podem fazer qualquer cabeça de bichinho, viu, doutor? Legal, que eu vi que você trouxe ali outro formato tem também, um macaquinho, né? Tem uma outra cabeça de coelhinho. Aí sempre com um buclê ou com pelúcia junto. Sim, com, acho que essa mistura de tecido com pelúcia, buclê, fica bem legal, né? Fica bacana, diferente, fica, né? Fica assim, é. A gente vai desvirando aqui. Ô, Rejane, se tiver mamãe e vovó de plantão, vamos fazer aquela brincadeira, você tá com 18.100 seguidores. Se a gente chegar a 18.300 seguidores, será que uma mamãe, uma vovó, uma titia não pode dar um deles aí pro netinho, pra netinha? O que é que você acha, hein? Rejane, vou botar a Rejane na pressão. Será, doutor, que eu que vou que você fazer acha, Rejane? Isso? Se chegar a 18.300, então, ao tá, vivo, tem que ser ao lá. Vivo. Então tá, se chegar, vai levar uma naninha. Oba! Então ela vai fazer o sorteio de uma naninha. Isso. Se chegarmos a 18.300, será que a família Ateliê vai conseguir prestigiar vai, ela? Vai, vai sim, todo ó, mundo. Eu vi que trouxe algumas ideias ali. Isso. Fricotes da Charlotte. Eu faço essa brincadeira, gente, sempre para mostrar pro professor o quanto a gente tem carinho por eles. Então, quem puder seguir ela, e ainda vai ter um sorteio, uma brincadeira sadia para que você gente... possa prestigiar o trabalho dos nossos incríveis e incansáveis professores. Fricotes da Charlotte, tudo junto, tá? Vamos todo mundo seguir vamos ela, a gente lá, vai fazer gente. Esse sorteio também. Então vamos lá. Então a cabecinha a gente vai costurar, desvirar, ela vai ficar assim. Aí aqui o que, que eu fiz? Eu só dei um pinguinho de cola, ó, pra segurar no lugar certinho que eu quero. Aí a gente vai bordar os olhinhos, ó. Aqui, ó, eu fiz o que, que eu fiz? Um pontinho, pontinho simples, Otan, sabe? Um ponto reto.
Ó, e aí eu fiz os olhinhos, aqui eu fiz um risquinho também e preguei o feltro, ó, com também os pontinhos, pontinho livre mesmo. Aí a gente vai encher a cabecinha, ela vai ficar assim, ó, tá? Ó, cheinha. Também não pode encher muito para não deformar, porque como Sim. o tecido estica, se a gente encher muito, ela fica Enche, mas bochechuda, nem tanto. Aí o que, que a gente vai fazer? Aqui eu já coloquei uma orelhinha, a gente vai vir aqui, vai pegar outra orelhinha e vamos fixar ela aqui. Esse corpinho, Dotan, tem mãezinhas que gostam dele molinho, para ficar tipo um paninho mesmo, sabe? Sem encher. E tem outras mamães que já gostam da naninha mais gordinha. Então aí vai ficar no gosto da cliente, tá? Nem muito, nem pouco. Nem, só um eu costumo pra ela colocar ficar muito mole, molinha, eu acho, né? Ó, aí a gente vem aqui, então a gente vai aqui na pontinha da cabecinha, ó, a gente vai costurar a nossa orelhinha. Então, eu fiz um zigue-zaguezinho aqui, ó. Ó. Aí a gente vem aqui e vai costurar. Outra coisa, Dotan, posso usar um botãozinho no olho? Não, não pode. Coisinha para bebê não pode ter nada de pecinha solta, porque eles podem engolir. Né? Então, é sempre fazer bordadinho, tá? Não usar nada. Até tem algumas peças que já tem umas travinhas, mas eu prefiro ainda ficar Sim. com o bordado. Todo cuidado é pouco. A gente sempre lembra, né, que as peças são utilitárias nesse caso, com o neném, ele vai abraçar, ou a criança, no caso, não necessariamente neném. Então, e aí fica brincando, usa para dormir, fica isso, perto do rosto. Né? Então, e eles gostam de pôr na boca, de puxar. Morder. Então não usem botão, tá, gente? Porque é perigoso. Aí, ó. Então aqui a gente arremata. Ó. Aí a gente vem aqui, ó. Tá facinho. Você viu, Dotan? Bem facinho. Dá pra Rápida, todo mundo né? fazer. É. Aí a gente vem aqui, coloca um lacinho. Sempre pregando pra não... Segurar bem, né? Segurar bem. Nem cola eu gosto de usar muito, viu? Porque bebê põe tudo na boca, é melhor não arriscar. E os beijos não param de chegar, viu? A Eliane falou que quer participar do sorteio, a Multiarte também. A Maria do Socorro mandando beijo de Carapicuíba. Tânia, parabéns pelos trabalhos. Estou te acompanhando também, Edelzinha. Parabéns, adorei a Naninha, a Silvana também. A Thelma te pergunta, como é o nome desse tecido fofinho? É bucle. Bucle, é o bucle, né? Da Le Bianco, esse aqui. A Vera mandando beijo também, pessoal do Rio de Janeiro, Brasília, turma de Peruíbe. A Lauren falou assim, que pena que hoje é sexta, amanhã não tem ateliê, mas mesmo assim estou assistindo. Toda criança adora uma Naninha, um beijo de Peruíbe, Ribeirão Pires, a Thelma também, a Rosa de Osasco. É o Brasil inteiro acompanhando. Quem quiser deixar um beijo para a Regiane, é muito legal, viu, a participação de vocês. A gente acaba sabendo se vocês estão gostando, o que vocês querem de sugestão no programa. Bem legal, Dotan, aí, obrigado então, pela audiência. Eu vou encher, mas não muito, tá? Como eu te falei, não vou deixar ela muito cheia. E outra coisa, assim, quando eu vou vender a Naninha, eu sempre falo assim, não quer levar duas, porque as crianças pegam um amor e chega uma hora que as Naninhas vão ficando... Duas iguais. Vão ficando horrorosas. Até porque se perder uma... Então é sempre bom ter uma. Sabe que eu tenho uma duas sobrinha... Duas iguais, que se perder ou sumir, tem a outra lá que vai enganar bem a criança. Eu tenho... Olha, Regiane... Tá solucionando o problema de muitas mães. Tem, porque eu já passei por isso. Eu tenho uma sobrinha neta e quando ela nasceu eu fiz uma Naninha. Sim. E a Naninha virou um trapinho. Eu até fiz outra, Dotan, mas ela não larga da velhinha. Não larga, né? Ó, gente, então, ó, encheu aqui. Não enchi muito, tá? Ela fica bem macinha, ó. Aí a gente, ó, tá vendo? Aí a gente vai encaixar agora aqui, ó, o pescocinho e com um pontinho, tipo um pontinho visível, a gente vai costurar esse pescocinho aqui. A gente coloca um alfinetinho só pra dar uma seguradinha e aí depois
a gente vai vir aqui e vai costurar. Enquanto você vai ajeitando aí os materiais, eu vou mostrar os produtos da Le Bianco, né? Que sucesso a Le Bianco, olha, para quem gosta de artesanato, para quem gosta de costura criativa, o pessoal do Patchwork, olha, muito legal ter a Le Bianco conosco. É, hoje ela trabalhou com tecido bucle, que é um tecido aí que a Le Bianco traz para todos vocês. É, quem é que não teve mananinha preferida, né, quando criança? É muito verdade. E vocês podem confeccionar uma usando os tecidos com estampas exclusivas da Le Bianco, hein? Além dos tecidos, você encontra produtos para confecção de bonecas e muito mais acessando o site agora, lebianco.com.br. Aqui, para você que trabalha com costura criativa, para você que trabalha com patchwork, para você que trabalha com artesanato variado, acesse o site agora, hein? lebianco.com.br. Vocês estão vendo imagens do site, imagens dessas variedade de materiais. E aqui, ó, tem alguns tecidos lançamentos, né? Dele. Tecidos lançamentos e exclusivos da Le Bianco. Então é muito legal, porque você que está chegando agora e não conhece ainda a Le Bianco, eles trazem para vocês tecidos não só como bucle e tecido de boneca, como tecido tricoline para você que trabalha com artesanato variado, a turma do patchwork, da costura criativa, sabe do que eu estou falando. Esses tecidos que vocês estão vendo estão disponíveis no site lebianco.com.br. Solta as palmas aí, a Le Bianco, trazendo o que há de melhor aí para vocês que trabalham com artesanato. Ô Toninho, não sei se dá para mostrar essa tesoura aqui. Ai. Eu sou apaixonado por essa tesoura. Ó, maravilhosa. É da Le Bianco. Olha essa tesoura, gente. É linda, não é, doutor? Olha. É maravilhosa. E leve, viu? Linda, hein? Bem leve. Maravilhosa. E aí, doutor, costurei aqui com os pontinhos, ó, tá vendo? Fica bem acabadinha, ó, nem aparece. Aí a gente vai dar um lacinho, vai fazer o lacinho. Ô Rejane, quanto você venderia essa naninha? As duas, no caso, vai ter que vender de duas em duas, viu? Quanto você venderia a dupla da naninha? Vamos falar de dupla. Olha, as duas naninhas eu venderia por 150.